Fala, rapaziada. Galera, tá aqui os materiais aí, ó. Acessórios de caça aí, rapaziada, que gosta da caçadinha. Que nós temos visão noturna com laser infravermelho, viu? Tá aí, ó, laser infravermelho. Visão noturna com red dot. Lanterna tática, viu? A lanterna aqui é potente, viu? Pensa na lanterna potente. Deixa eu abrir aqui uma pra vocês. Ver a qualidade dessa lanterna. Olha a máquina aí, ó. Olha, ainda tem algumas unidades, viu? Olha o fogo dessa lanterna. Olha o zoom. Olha a tocha dessa lanterna aí, ó. Top demais, viu? Essa é show, viu, pessoal? Muito top mesmo. Então quem quiser essa lanterna aí, ó, a gente tem disponível, viu? Tá acabando. Já tem 5 unidades disponíveis. Bora lá, bora cuidar enquanto tem. Tá aí. O que mais que nós temos aqui? Galera que não quiser o kit completo também, a gente também tem só o laser, viu? Assim como a gente vende também só o visão noturno, a gente aqui escolhe. O que é que vai no kit do laser? Vai o cabinho, vai o carregador, vai a chave e o laser infravermelho. Olha o suporte do laser aí, ó. Suporte top, viu, pessoal? É o melhor suporte que tem, viu? Aqui nós temos de novidades o que? Detector de animais, viu? Você que tá lá na sua servazinha lá, você não ouve o bicho pisar. É um local muito limpo, o bicho pisa, você não ouve. Então tá aqui a solução, viu? Aquela rapaziada que gosta de dormir na espera, viu? Tá aqui a solução. Põe um fonezinho de ouvido, você conecta o fone de ouvido aqui e aqui fica lá na serva. O bicho chegou lá, manda um sinal pra cá, você tá recebendo aqui no fone, viu? Top, pensa no equipamento top. Ainda tem algumas unidades.